Futebol Team. Viva as emoções de uma partida real ao jogar os campeonatos online. Entre no jogo, crie seu time, desenvolva seu estádio, reúna jogadores, personalize e treine seu atleta. Colecione itens, abra pacotes, faça upgrades e trocas e torne-se o melhor. Registre-se pelo link na descrição e receba 200 pontos de energia como bônus. Compre o seu Futebol Manager 2022 original na loja FM Brasil, link na descrição. Garanta agora a maior e melhor update para o seu Futebol Manager 2022 Brasil Mundial Up, link na descrição. Salve, salve galerinha do YouTube, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje vamos falar de Brasfoot. Finalmente ele lançou, mano, Brasfoot 2/23. Foi lançado aí, mano, se eu não me engano, ontem, né? Ontem foi o lançamento aí do Brasfoot 2022-2023 aí, se eu não tiver enganado. Cara, tá muito massa. Eu joguei, eu já testei o jogo tá bem bacana. E vamos aí, eu vou estar trazendo uma gameplay aí pra vocês aí. Primeira mão aqui no canal. Outros canais já fizeram aí as suas gameplay testando aí o jogo, né? O jogo tá bem bacana, eu andei vendo alguns vídeos aí de vários canais aí de Brasfoot, e vamos lá. E antes de começar esse vídeo, já deixa aquele like, se inscreva no canal e passe no nosso canal parceiro, link na descrição, e vamos lá. Galera, eu tenho essas ligas aqui porque eu fiz o registro, né? Eu paguei o registro aí, eu vou estar selecionando todas as ligas. Vamos lá, pode ver aqui que tá tudo liberado, né? Copa do Mundo e tal. Vamos ver alguma das novidades aqui. Temporada de início, a gente pode começar tanto na temporada 2022 ou na 2023. Eu vou começar na 2022, né? Tá aqui liberado os estaduais. Aqui o menu inicial aqui está normal. Bora pro início. Início do jogo aqui. Vamos escolher aqui o Brasil, né? Vamos escolher o Brasil aqui. Eu vou no meu time do coração, que é o Santos. Vamos aqui, tá escrevendo Keke Santana. Aqui tá escrevendo Keke Santana, nacionalidade Brasil. Vamos iniciar. Uma das novidades que eu achei muito top, muito brabo demais, foi essa. Deseja criar um torneio amistoso de início de temporada? Mano, isso aqui é muito top, mano. Uma coisa que nós pediu e eles fizeram, né? O Emanuel tá de parabéns por essa novidade, mano. Vamos tá iniciando aqui. A gente pode escolher qualquer clube, a gente pode dar o nome do torneio aqui, né? Eu vou deixar torneio amistoso mesmo, né? A gente pode escolher o formato do grupo aqui, ó. Como vocês podem estar vendo, o formato. Vamos escolher uns times do Brasil aqui. Vamos pegar da Série B. Vamos pegar uns times da Série B aqui, o Santos. Eu vou colocar o Bahia de Mr. Costa. Eu vou também estar escolhendo a Chapecoense. Chapecoense, saudade de você. Vamos colocar o Cruzeiro e o Grêmio. Grêmio. E também vamos colocar o Guarani. Guarani, Ituano. Pode ser o Vascão da Massa. Vamos lá. 8 clubes aí. Sortear. Ah, já tá sorteado, né? Bem bacana esse torneio aí. Vamos iniciar aqui. Tá aqui a interface do jogo. Não mudou muita coisa, né? Não mudou muita coisa a interface. Tá bem bacana aí. Tá aqui a logo do clube e tal e tal. Vamos ver aqui a agenda, o que mudou, o que não mudou, os jogos do seu clube. Os jogos do clube também é uma novidade que eles trouxeram aí, bem bacana, né? Mudou pra caramba do 2021 o 2022/23, né? Tá bem top aqui, ó. O calendário do clubes, né? Vamos ver aqui o próximo, jogos amistosos. Tá aqui pra marcar os amistosos, isso aqui tá do mesmo jeito. E a cereja do bolo, galera. Central de emprego, top demais. Tá top demais. A gente pode estar se candidatando aqui a algum clube, né? Como aqui o Atlético Paranaense da primeira divisão. Aí tem o Avaí, o Cuiabá. Tem os times da Alemanha, da França, né? Essas ligas aqui eu tenho porque eu tenho registro, né? Eu tenho o pet lá do pessoal do fórum lá. Do Brasfoot, né? Tá aqui as ligas, né? E da Itália, vários clubes. E continua, né? Continua aquele formato de você pedir demissão e você tá aparecendo um clube aí aleatório pra poder tá querendo contratar você. E no final do ano também, a mesma coisa, tá, galera? Eu já andei testando
E é a mesma coisa. Beleza, isso aqui é bem bacana. Aqui a gente vai estar falando aí em um vídeo específico mais sobre central de emprego, beleza? Vamos lá, vamos para um próximo... Próximo aqui, tabelas. Vamos lá, tá aqui a tabela do... Do torneio, né? A tabela dos clubes, né? Aqui não mudou muita coisa. Tem a da seleção regional. Bem bacana também. É, o estádio continua da mesma coisa, né? A mesma coisa, não mudou muita coisa. Camada de juniores tá bem top também. Tem alguns jogadores aí que é do Santos mesmo, da vida real. Tá aqui, ó. O Wesley Patati, o Ivonei, o Kevin Maltos. Beleza, isso daí é bem top, né? A camada jovens aí. Pra quem faz modo carreira aí com jogadores, com os clubes, né, na verdade, mais fracos aqui, camada jovem é o segredo, hein, galera. Vamos lá, os times aqui também não tem muita mudança, mesma coisa, né, que a gente já conhece do 21. É, procurar clubes também é da mesma maneira, tá do mesmo jeito do 21, bem bacana. É, técnicos, ranking de técnicos continua a mesma coisa, né. Tem nada porque a gente não fez jogo. É, adicionar e remover técnico também tá o mesmo jeito. Últimas trocas de técnico também é a mesma coisa, do 21. É, troféu do clubes também. É, histórico. Aqui tá do mesmo jeito também, né? Bola de ouro, transferência de jogador, histórico de confrontos. Beleza, aqui tá a opção de salvar, né? Salvar, pedir demissão. Preferências aqui também, tá bem, tá do mesmo jeito também. Vocês podem colocar aqui só ver o resultado, jogar a partida e tal, selecionar da maneira que vocês querem, né? Tá bem top. Vamos lá, vamos jogar uma partida aqui pra ver o que mudou na parte do jogo ali, na física do jogo. Vamos tá escalando aqui o time do Santos aqui. Vou jogar num 4-4-2, equilibrado, pesado pelo meio. Vamos aí, Lucas Bragas e Marcos Leonardo aí no ataque. Vamos que vamos, partiu. Vamos lá, amistoso aí, mano, de pré-temporada, torneio de pré-temporada, na verdade, né? Santos e Ituano até agora 0-0. Uma coisa que eu notei aqui foi a interface ali do placar. Tá bem legal essa parte verde aí, esse detalhe, né? Tá bem legal. Vamos aqui, tá substituindo alguns jogadores. Vou tirar o Camacho aqui. Colocar o Sandri. Deixa eu ver aqui, tirar o Maicon também, o zagueirão ali. Vamos tá colocando o Balmer, mano, no lugar do Maicon. Beleza, e bora pro segundo tempo. Tá bem legal, né? Tá bem divertido aí. Vamos lá, 2-0 aí, tamo vencendo. Vamos lá, vamos lá. Beleza, fim de papo aí, a gente venceu o Ituano aí por 2-0. Vamos continuar. Galera, eu vou dar um pausa aqui no jogo. E vou trazer uma outra novidade que ficou bem bacana no Brasfoot. Quando a gente conquista um título, aparece um detalhezinho bem bacana aí. É, já voltamos. Voltamos aqui, galera, para mostrar para vocês aqui. Jogamos toda a fase de grupo e a semifinal. Chegamos na final aqui contra o Vasco. Tá no segundo tempo. E eu vou estar trazendo aqui para vocês, né? A gente tá vencendo por 3-0 aí. Né, o Vasco, vou estar mostrando aqui pra vocês uma das novidades bem bacana que eu achei bem top, né, mano? Do Brasfoot aí, né? Vamos voltar aqui pro jogo, a gente tá vencendo por 3-0 a final. E vamos que vamos. Tomamos um gol aí. Beleza, tá aí, galera. Não tenho troféu ainda porque eu não baixei o patch, tá? Eu não baixei o patch, mas essa novidade aí ficou bem bacana, né? Campeão. Todo título que a gente vencer vai aparecer essa mensagenzinha aí, mano. Isso aí ficou bem legal também, achei muito legal, velho. Muito legal esse detalhe aí, torneio amistoso. A gente foi campeão aí, não vale muita coisa, mas conquistamos o título. Vamos aqui, tá fechando, vencemos por 3-1, vamos tá avançando. E é isso aí, galera. Demais a novidades, é só... E indo jogando mesmo no Brasfoot aí, 2022 e 2023. Eu gostei muito. Vou trazer aí tutorial de pet, né? Como baixar pet. Vou trazer tutorial aí de outros pets aí, né? Que tá top demais. É, pra atualizar o seu Brasfoot, tem sites aí de pra você estar baixando, né? É sempre da hora tá atualizando o seu Brasfoot aí. É bem bacana. E
E é isso aí, galera. Esse foi mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se curtiu, deixa aquele like, se inscreva no canal. Muito obrigado. Passem nos nossos canais parceiros, link na descrição. E valeu, galera. Tamo junto, hein? Vamos ter modo carreira no Brasfoot 22-23, hein, galera? Tamo junto. Falou e fui! Vamos lá, vai.